Galera, estou fazendo um vídeo aqui sobre a confecção dessas duas placas aqui, ó. Tanto essa grande quanto essa pequena, vai sair o vídeo aqui no canal. Mas esse vídeo aqui é especial para eu mostrar aqui o funcionamento dessa mini pistola aqui, ó, esse mini compressor de pintura. Já uso ele há muito tempo para poder fazer artesanato. Ele é muito eficiente, né? Pelo precinho que ele tá. Vou deixar o link para vocês aqui. Compressor muito eficiente. Então acompanha o vídeo aí. Bora ver aqui o funcionamento dessa máquina aqui.